Meu nome é Jefferson Silva, sou surfista profissional há 12 anos, sou da Praia da Baleia, litoral norte de São Paulo, São Sebastião. Eu sou campeão brasileiro de 2014, sou campeão sul-americano de 2011 e já estou 8 anos já no circuito mundial, né, da WSL, faço parte dos 32 melhores surfistas do mundo. Estou muito contente de ter essa vaga e estar garantindo ela todo ano para mim. Isso é muito bom porque prova que eu ainda estou bem, estou no ritmo bom de surf, estou no ritmo bom de competição. Jefferson, I met him in China. Yeah, he was there in 2015. I had him in a heat with Ben Skinner in my first round. And Jefferson, I think he got a 9.93 and a 10 and another 8. And he just blew me out the water. Like, that was my first time surfing a WSL event on the longboard. And I got schooled straight up. I lost in the first round, second round out. And yeah. It's just inevitable distance, twisted bitterness. I give it too much, she'll be overthought. Well, I will ring you up, say I want you. Back chop, back stop, say I never wanted that. It's just inevitable distance, twisted bitterness. I give it too much, she'll be too for the taking. You can have it all. If you look insane, it's gonna drive you back down the roads and the streets and the pavement. Stomping your ground on the roof, star shaped heart. I go look at your shaped heart. Star shaped heart. Califórnia é um lugar que é tradicional do longboard, né? O berço do longboard mundial. E é um lugar onde eu sempre quis estar, sempre quis conhecer. E eu sempre tive um feedback muito bom da Califórnia, porque sempre disseram, pô, o dia que tu for, tu vai gostar, tu vai se apaixonar, tu vai ficar amarradão. E não deu outra, cara. Eu vim pra cá, primeiro surf que eu fiz, que eu acho que foi Ocean Side. Eu fiquei assim super feliz, super amarradão de ter visto a vibe da galera, a vibe do longboard, como que é, que é muito forte o longboard aqui. E é muito respeitado também pelas pessoas e os outros surfistas. Aqui na Califórnia eu surfei vários lugares, assim. Eu surfei Malibu, surfei Trestles, surfei Oceanside e San Onofre. Todos os lugares eu gostei demais, assim. Mas o lugar que eu mais me senti, assim, uma vibe do longboard foi San Onofre.
gosto de inúmeros surfistas, assim. Eu sou muito fã do CJ Nelson, eu acho que é o meu surfista favorito, assim, o número um. He's one of my favorites, man. He's got a great personality and, you know, just a power surfer. So I don't ride a lot of high performance boards, but I'm a big fan of his because he kind of mixes both traditional and classic, and that's super hard to do. So, you know, he's inspiring to me because he's a kind person and no ego, no attitude. You know, a lot of professional surfers, they get caught up in themselves, and Jeffson's an amazing man, somebody the kids can look up to. Adorei estar aqui esses dias, esses 15 dias de viagem, foi muito bom. Eu tive em boa companhia, companhia dos amigos. Espero poder voltar aqui para pegar mais ondas e conhecer mais, que eu acho que eu ainda não conheci nenhum texto que eu deveria ter conhecido.